Essa é a Rua Cardeal. A Rua Cardeal, ela fica em Ouro Preto, na cidade de Olinda. Estamos na época de São João, né, gente? E nada melhor do que filmar, né? Fogueirinha. É São João, não. É Santo Antônio, santo casamenteiro. Casa ali toda enfeitada. Bandeirinha do Brasil. E ali, eu acredito que quem tá fazendo essa casa aqui também tá enfeitada, mas tá muito escura. Quem tá fazendo essa fogueira ali é um patriota, ó. A bandeira do Brasil ali. Dá pra até assar um milhinho, hein? Eita, que legal. É isso aí. O pessoal aqui comemora mais na época de São João. Mas é raro, mas de vez em quando a gente vê uma fogueirinha em Santo Antônio, São Pedro. E algumas ruas decoram. No demais, é isso aí. Um pedacinho aí da Rua Cardeal. Algumas das ruas aqui tem nome cardíaco, né? Chá, tem ervas medicinais, como Rua Camomila, Rua Erva Cidreira. Muito legal, né? E aí, ó, o Centro Comercial de Ouro Preto. Até a próxima. Tchau!